Hoje eu vou estar ensinando para você como colocar efeitos sonoros utilizando o aplicativo Iocante. E se você ainda não conhece esse app, tem uma playlist completa do passo a passo de como utilizar esse aplicativo. Tem muitas dicas legais, então já se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho para ficar por dentro de todas as novidades. Eu já estou aqui com o aplicativo aberto e ele já traz vários efeitos sonoros para você estar utilizando em seus vídeos. Você nem precisa se dar o trabalho de baixar, mas caso queira, eu indico para você o próprio YouTube, a biblioteca que eles têm para estar baixando efeitos sonoros e música para os seus vídeos. Para encontrar os efeitos aqui dentro do aplicativo, você vai clicar em música e aqui ele já tem destaque, minha música, você pode estar extraindo o áudio, adicionando do seu dispositivo móvel, mas o nosso objetivo é efeitos, que é esse item bem aqui que vamos clicar nesse momento. E o legal do Iocante é que ele já separa por temas: aplausos, animais, de avião, bip. Ele tem muitos efeitos que você vai gostar e gratuitos. Eu vou clicar em um aqui para você estar vendo como é e como é para utilizar. Cliquei na categoria animais e todos esses aqui são sons que você pode estar clicando em cima. Eu vou clicar nesse primeiro para você ver o som. Quando você clica em cima, ele já reproduz e abre essa faixazinha aqui. E agora basta você clicar em usar e perceba que aqui nessa faixa, ó, laranjadinha, ele já veio para cá, o seu efeito sonoro. E aqui você pode estar arrastando, movendo, basta clicar em cima e aí você arrasta para qualquer lugar. Para deletar, você dá um clique em cima, vai abrir essas faixas e você clica em excluir. Ou você também pode estar diminuindo o volume dessa faixa de som, clicando em volume, deixando ele mais baixo ou mais alto. Você também pode estar parando, dividindo e cortando. Vamos ver aqui outro efeito sonoro para estar demonstrando para você. Alguns você vai ter que se atentar, caso você utilize para o YouTube, a copiar aqui embaixo as informações para poder compartilhar, devido em relação a direitos autorais. Mas isso vai depender do seu foco. Se for YouTube, se aparecer essa descrição aqui, você copia e coloca lá na descrição. Mas se for para vídeo, para você utilizar em casa, no seu celular, não tem problema não. Mais uma coisa, perceba que em vez de usar está escrito grátis. É como se você tivesse que desbloquear alguns sons. Então você clica em grátis. Você vai precisar assistir um anúncio para obter esse pacote gratuitamente. E já veio para cá também. Você pode adicionar vários em várias faixas do vídeo. Se você quiser já que venha certinho para o momento que você quer, tá vendo essa arestinha laranjada? É só você posicionar ela no momento que você deseja e depois você adicionar o efeito, tá? Bom, galera, a dica de hoje era essa, espero que tenha gostado e até a próxima!